Olá, pessoal, Nacional TV no ar começa agora. E começa num lugar diferente, não é isso, Gabriel? Começa de uma forma diferente hoje. Está sendo inaugurado hoje, aqui na Silva Bueno, o Offer Shop. É vizinho da gente aqui e são vários estandes onde você pode comprar todo tipo de produtos. Então você pode fazer um bom negócio na Nacional TV vendendo, comprando ou trocando o seu usado e também visitar aqui a inauguração. É, você pode até vender o produto lá e com isso, dinheiro gastar o dinheiro aqui, porque tem muita opção, tá certo? A gente está aqui exatamente para desejar boa sorte para esse lugar e para convidar você. É mais um atrativo para você vir até a Nacional TV. Do ladinho tem um outlet para você fazer boas compras também. Lembrando que nós estamos aqui falando da rua Silva Bueno. Então, na 1287 da Silva Bueno, tem um magazine que está aberto nesse sábado e nesse domingo. Lojas do Shopping Jardim Sul e do Center Norte também abertos nesse sábado e domingo. E lembrando que a loja da esquina, que é a loja tradicional Nacional TV 1225, está em reforma. Mas você tem um magazine enorme para fazer bons negócios. Vamos às ofertas? Vamos às ofertas. Já! E agora as ofertas. Microsystem Misato, modelo NST 750 com CD. Duplo deck, 200 watts de potência PMPO, equalizador de 5 bandas, compact disc, controle remoto total, AM, FM, estéreo, 1 ano de garantia. Está saindo na troca 113.800 cruzeiros. O que é na troca? Você me dá produtos usados na linha de TV, som, vídeo, micro-ondas, videogames de última geração e filmadoras. Mesmo que estejam com defeito, valem dinheiro na troca. Então, 113.800 menos o valor do produto que você der e a diferença em até 5 vezes pelo nosso financiamento próprio. Não é isso, Cláudia? É isso mesmo. Gostou? 915-7888 é um dos telefones da Nacional TV. E olha, tem vídeo com preço bom. Esse é um vídeo cassete Sharp modelo 1262. Ele tem duas cabeças. Agora, ele tem uma coisa bem interessante, que é o sistema autolimpante. A gente já explicou várias vezes, para te eliminar qualquer problema com assistência técnica. Tem controle remoto, timer para 8 programações, reprodução automática Power MNTSC, ele tem auto-tracking e tem 1 ano de garantia. Tá custando R$68.400 na troca, tá? É um preço de troca na Nacional TV, pode ter certeza que é preço imbatível. O Gabriel tá lá do outro lado e ele tem uma TV. Tem uma TV de 14 polegadas. Lembrando que todas as lojas Nacional TV abrem também aos domingos. Então, se você não tem condições de vir hoje, lojas abertas também aos domingos. E lojas de shopping, que tem horário de shopping. Então, até às 10 da noite, com estacionamento, uma loja do shopping fica no Shopping Jardim Sul, na Giovanni Gronk, e a outra fica no Shopping Center Norte. Todas as ofertas que você encontra aqui no programa, você encontra também nas lojas e pode fazer negócio por telefone. Durante o programa, a gente vai explicar como é que funciona negócio por telefone. É o televisor Philips 14 polegadas, modelo GL1313. Sistema menu de opções na tela, que é on-screen, indicando todas as funções na tela. Controle remoto total. Relógio com programação para ligar e desligar, que é o timer. Está saindo, na troca, R$64.700 cruzeiros reais. Você dá o seu equipamento usado, ela custa R$64.700. E a diferença, se porventura houver, você facilita em até 5 vezes. Exatamente. Olha, eu tenho um outro videocassete e esse aqui tá com preço muito bom. É um videocassete Misato. Ele tem 4 cabeças, reproduz em Power MNTSC. Ele é bivolt, 110 ou 220. Tem controle remoto, 8 programas, tem timer para desligamento automático, funções na tela, 1 ano de garantia. Tá certo isso que eu falei, timer para desligamento automático? Não, né? É isso? No vídeo, não? Não. Na televisão, vídeo... a televisão Philips é que tem timer para desligamento automático. Esse aqui tem esse... timer, mas é o reloginho para a gente ficar. Tá certo. 1 ano de garantia. Na troca tá custando R$74.500. Uma boa qualidade. Misato, olha, é realmente bom. Agora, qualidade campeã... Emerson, né? É uma loucura. Emerson é muito bom. Nós vamos falar de Emerson já. Ah, vou falar de mais Misato ali. Tem aquela outro... Aquela televisão, olha, conjugada com um vídeo da Emerson. Nós vamos falar sobre ela, tanto da de 14 polegadas como a de 20 polegadas. Já dei muita atenção para a Cláudia, dá atenção para mim agora. Flash, dá uma olhada aqui, olha. Mais um produto da linha Misato. É um microsystem Misato com CD. É o modelo NST 90 CD. Indicador digital de CD, 150 watts de potência, caixas destacáveis, AM, FM, estéreo, duplo deck. Interessante dele é que ele é bem portátil mesmo, dá uma olhada. Você pode colocar a caixa em um canto da sala, outra caixa no outro canto, e você vai ter cada vez mais o efeito real estéreo. E com duplo deck, tá saindo na troca, 54.900 cruzeiros reais.
54.900. Então não dá pra você falar assim, ah, eu não posso ter um som com CD. Me dá o seu sem CD e leva o nosso com CD. Não é isso, Cláudia? Exatamente. Aqui você só faz bom negócio, não precisa ter dinheiro. Junte o que você tem de equipamento na sua casa, renove a sua casa. O Natal tá chegando, a gente tem mania de comprar presentes pra todo mundo e esquece às vezes da gente. Renove a sua casa, compre um presente bom pra você. Quer uma legal opção? Eu sou fã, realmente, como eu já falei, da qualidade Emerson. Essa é uma TV Bárbara, por quê? Porque ela é acoplada com videocassete. É um produto importado, não é isso? É montado no Brasil. Montado no Brasil. Mas os componentes todos são importados, tá? Ela tem 14 polegadas, é seletor eletrônico de 181 canais, tem tracking digital automático, tem o timer para desligamento automático, pau MNTSC, controle remoto total. Gente, olha, uma coisa muito interessante do vídeo cassete ser acoplado na televisão é que a imagem realmente fica mais bonita, tá? Porque tá no mesmo sistema, tá no... Casamento perfeito. É casamento perfeito, um feito para o outro e por isso estão juntos. E com preço bom fica melhor ainda. Essa TV com vídeo cassete, Emerson, tá custando na troca, valor referência de 730 dólares aqui na Nacional TV e na troca, que é um preço muito campeão. Gabriel, tem mais o quê? Não, tem mais alertar vocês, vem cá, Cláudia. Nós queremos comprar o seu produto usado. Aqueles que eu já falei, na linha de som, TV, vídeo, micro-ondas, videogames, filmadoras. Nós queremos comprar. Então, se você fala assim, eu não queria agora comprar com a nossa TV, eu não queria trocar. Então, venda o seu produto usado, mesmo com dinheiro, mesmo com defeito, que ele vale dinheiro. Então, você liga pra gente, nós já fazemos uma avaliação por telefone, pagamos em dinheiro e mandamos buscar no local. Agora, se você quiser comprar algum produto usado aqui, ou um produto novo aqui, e quiser que nós entreguemos pra você, desde que seja na troca, você vai me dar produtos usados como parte de pagamento? Nós também fazemos, não fazemos, Cláudia? Exatamente. Olha, você pode ficar em casa e fazer todo o negócio com a Nacional TV. Gente, realmente muita comodidade, muita facilidade. E a pessoa que vai até a sua casa, tem gente que fica com medo. Ah, mas e aí? É credenciado, vai com o uniforme Nacional TV, você não vai ter problema nenhum. Lembrando, então, até o financiamento eu faço na sua casa. Agora nós vamos no resumo desse primeiro bloco do programa. Microsystem Nissato, com CD e controle remoto, na troca, 113.800. Videocassete Sharp, duas cabeças, modelo 1262, na troca, 68.400. TV Philips, 14 polegadas, com controle remoto, na troca, 64.700. Microsystem Nissato, modelo NST90, com CD, na troca, 54.900. Videocassete Nissato, quatro cabeças, controle remoto, na troca, 74.500. TV Emerson 14 polegadas com videocassete acoplado. Na troca, valor referência 730 dólares. Se você perdeu interesse pelas suas coisas, se está precisando de dinheiro ou não tem em quem confiar, é bom você anotar esse telefone. Ele valoriza tudo que você tem e pode lhe dar um bom dinheiro. Este é o telefone da Nacional TV. Através desse telefone, você pode vender, comprar ou trocar seus equipamentos usados, recebendo um preço justo em dinheiro, sem sair de casa. Pode começar a ficar feliz. Suas coisas valem mais do que você imagina. Ligue para ver. Os produtos usados da Nacional TV, é difícil você identificar o que é novo e o que é usado. Por exemplo, todos esses microsystems que vocês estão vendo aqui, todos são usados, revisados, com garantia e o pagamento facilitado em duas ou três vezes sem juros. E lembrando que seus produtos usados também podem valer dinheiro na troca pelos produtos usados na sua TV. Nós temos uma grande preocupação com a qualidade do produto usado. A gente prima demais pela qualidade. Então, nós fazemos a revisão, nós damos garantia e nós facilitamos o pagamento. Dá uma olhada. Filmadoras, todas usadas, das menores às maiores, com efeitos, com... E lembrando, todos os produtos usados em duas ou três vezes sem juros. O pagamento de três sem juros é ato 15 e 30. Microsystem de todas as linhas que você puder imaginar. Sanyo, Pioneer, Nissato, Aiwa, Kenwood, Sony. E falando em microsystem, a Cláudia vai dar preço de um da Aiwa. Exatamente, o microsystem esse aqui é novo. Mas com um preço muito bom, porque você sabe, preço de troca na Nacional TV é um preço imbatível. Gente, esse conjunto de som Aiwa tem karaokê, duplo deck, auto-reverse, ele tem saída surround, tem 400 watts de potência PMPO e ele tem CD também, tá? CD aqui. Tá saindo o valor referência de $1.000, um preço realmente muito bom. Um conjunto de som que tem um som bárbaro. Agora o Gabriel tá lá do outro lado e tem um conjunto de som que é usado. Eu vou dar exemplo, só dar um exemplo de produto usado, preço e a condição de pagamento. E lembrando que se você só quiser vender o seu produto usado, nós compramos. Liga para o 915-7888 e 915-7770 que você vai ter uma avaliação
digna pelo seu produto e pode vender ou pode dar ele como parte de pagamento pelos nossos produtos. Esse aqui, por exemplo, é um DS10 da Gradiente, é o Tristar. Esse produto é usado. Ele tem 6 memórias na sintonia digital, tape deck, toca discos, controle graves e agudos e balanço. Ele está saindo para 23 mil cruzeiros reais. Você pode pagar em 3 vezes, ato, 15 e 30, em 3 parcelas. Ou se não, você pode pagar ato e 30 dias direto. Ou se não, você pode dar o seu produto usado como parte de pagamento. Que é um exemplo de um outro produto usado que as pessoas pensam assim, ah, mas esse produto é usado, ele é tão recente no mercado e você já tem ele usado? Tenho sim, a Cláudia está com um carrossel de 5 discos da Gradiente. Olha, aí é difícil de realmente acreditar que é usado. Eu mesma estou aqui tentando ver o... É perfeito o estado desse CD carrossel, gente. É um Gradiente CDC 3500 para 5 discos, 18 quê, Gabriel? Bytes? 18 bits. Bits? O que, que é isso? Deixa eu ver aqui, que eu não sei se... O Gabriel que entende. Esse é controle remoto total, tem filtro digital, seleção de discos. É o carrossel para 5 discos, é o CDC 3500 usado. Usado, tá? Preço dele 48 mil cruzeiros reais. É realmente, olha, você tá precisando de colocar um CD bom na sua casa com 5, capacidade legal, para 5 discos é legal. Legal, desse que você pode ouvir a música 1 do disco 1, aí vai ouvir a música 3 do disco 2, você faz seleção de músicas. Para você que gosta de estar toda hora ouvindo uma música diferente, não pode ficar... É um saco, levanta, troca o CD. Aqui não, coloca todos. Gabriel... Televisor 20 polegadas CCE, é um modelo HPS 2030 com controle remoto. Entrada e saída para áudio e vídeo, como já falei, controle remoto total, timer para desligamento automático, indicação de funções na tela, saída para fone de ouvido, tecla SAP. O que, que é tecla SAP? É aquela tecla que você aperta e ouve a reprodução original do som. Se for em inglês, se for em alemão, em japonês, você ouve. E um ano de garantia da CCE. Tá saindo, na troca, 66.700 cruzeiros reais. Exatamente. Olha, a gente vai continuar falando de televisão. Já mostrei pra vocês uma televisão de 14 polegadas acoplada com vídeo qualidade Emerson. Tem uma de 20 polegadas. Olha só que maravilha de televisão, gente. É realmente o que você encontra de muito bom em termos de qualidade. Vídeo cassete vai aqui embaixo. Você tem auto-rebobinamento da fita. É, seletor eletrônico com 181 canais, tem o tracking digital e automático, tem timer, ele tem os sistemas PAL-M, NTSC, todas as funções na tela e um preço muito bom. Tá saindo valor referência na troca de $830. Olha, se quer uma coisa boa, pode levar sem medo que isso eu garanto. Assina embaixo. Gabriel, tem ali um... Um telefone. Eu sabia que você adora telefonar. Tem o telefone, tem o telefone da Tecnica. Ele tem 14 memórias, viva voz, bloqueador de interurbano, tecla para rediscagem automática e um ano de garantia. Tá saindo, na troca, 8 mil cruzeiros reais. 8 mil cruzeiros reais na troca. Então você pode dar produto usado como parte de pagamento e levar para casa esse telefone Tecnica. Lembrando, todas as lojas abrem aos domingos, lojas abertas no shopping até às 10 da noite. Pagamento de usado em 2 ou 3 vezes sem juros, garantia no usado e todos os negócios podem ser feitos pelo telefone. Você pode comprar, você pode vender, você pode trocar e você pode colher informações também. 915-7888 e 915-7770. São os telefones da Nacional TV. Mesmo que você não esteja precisando agora, guarda na sua agenda. Isso é telefone que a gente tem que colocar exatamente na memória, do ladinho. Porque volta e meia, vai que você precisa. E aí, vai ligar pra onde pra saber o telefone? Verdade. Guarda porque vale a pena, tá? A gente vai fazer um resumo agora e daqui a pouco a gente volta com mais ofertas. Conjunto de som Aiva com karaokê e CD. Na troca, valor referência $1.000. Conjunto de som Gradiente DS10, usado. Na troca, 23 mil. Gradiente carrossel para 5 CDs, usado. Valor, 48 mil cruzeiros reais. TV 20 polegadas estéreo da CCE com controle remoto. Na troca, 66.700. TV 20 polegadas Emerson, acoplado com videocassete. Na troca, valor referência $830. Telefone Tecnica, 14 memórias. Na troca, 8 mil cruzeiros reais. Se você perdeu interesse pelas suas coisas, se está precisando de dinheiro ou não tem em quem confiar,
é bom você anotar esse telefone. Ele valoriza tudo que você tem e pode lhe dar um bom dinheiro. Este é o telefone da Nacional TV. Através desse telefone, você pode vender, comprar ou trocar seus equipamentos usados, recebendo um preço justo em dinheiro, sem sair de casa. Pode começar a ficar feliz. Suas coisas valem mais do que você imagina. Ligue para ver. Falei agora há pouco da preocupação que nós temos com os produtos usados da Nacional TV, porque o carro-chefe, o forte da empresa, são produtos usados. Nós compramos, vendemos e trocamos, como todo mundo já sabe. Mas a nossa preocupação com qualidade, tanto que houve uma matéria recente sobre Nacional TV, comentando sobre que hoje em dia as pessoas de classe A e B também aderiram a produtos usados, porque realmente a qualidade, a concepção que nós temos de qualidade, de forma de pagamento, é muito importante. Você quer ver só um exemplo? Videocassete, você tem todos usados, revisados, com garantia e o pagamento também sempre facilitado em 2 ou 3 vezes sem juros. Quer ver só um exemplo? Isso aqui, por exemplo, é mercadoria que não se encontra em qualquer lugar. É um Discman que você pode tanto usar em casa como você pode usar no carro. Ele vem até com uma haste para que não tenha trepidação e que não saia fora a leitura do seu CD. Equipamentos, peças avulsas, por exemplo, assim, olha, são produtos usados. Revisados, mais uma vez, e com garantias. Produtos usados, vídeos que só reproduzam. De repente, fala assim, ah, não tem necessidade, queria um vídeo opcional e tal, que só reproduzam. Usados. Aqui tem vídeo, aqui tem equipamento de som, também usado. Quer ver, Marcelo? Vem cá. Olha. Conjuntos de som, todos usados. Em todas as lojas Nacional TV, você vai sempre encontrar um setor de produtos usados. Aqui, olha, televisores, das menores a maiores, revisadas, com garantia. Tem 14 polegadas, tem 16, tem 20 polegadas, tem com controle remoto, tem sem controle. Tem para você incrementar o seu som, tem também peças avulsas, assim, olha. Tape deck, receiver, equalizador. Então você fala assim, ah, meu som está faltando um tape deck, ah, meu som, ou senão o meu equipamento está com defeito. Ao invés de você mandar consertar, você pode dar o seu usado como parte de pagamento e levar o nosso revisado. Assim, por exemplo, olha, esse é um som CCE. Acompanha as caixas, acompanha laser, equalizador, duplo deck. É um produto usado, usado, revisado e com garantia. O mais importante é isso. Então, se você tem produtos usados na sua casa, na linha de TV, som, vídeo, micro-ondas, videogames, de última geração ou filmadoras, ligue pra gente. Se você quiser só vender, boa opção para você fazer dinheiro, dinheiro rápido. Por que dinheiro rápido? Você liga hoje, no mais tardar amanhã, estou retirando na sua casa. Estou mandando buscar, estou pagando em dinheiro e o mais legal, dando um preço digno, um preço justo pelo seu produto. Então você tem dinheiro em casa e não sabe. Aí você fala, eu queria fazer uma troca, então eu quero dar meu produto usado e quero um produto novo na sua TV ou eu quero um produto usado na sua TV. Se você quiser fazer tudo aí da sua casa mesmo, você liga, fala o produto que você tem, vou avaliar o seu produto, vou mandar entregar o produto novo na sua casa, vou retirar o seu usado e se tiver que fazer algum financiamento, até o financiamento eu faço na sua casa. Então é importante ter os telefones na agenda, como já falou a Cláudia há pouco. 915-7888, 915-7770. Lojas abertas também aos domingos e lojas de shopping com horário de shopping. Então liguem, 915-7888 e 915-7770. Parece chato, mas não é. Para você marcar, guardar o telefone, de repente você não precisa nem marcar, já guardou na cabeça. A Cláudia vai voltar agora com mais ofertas, aguenta aí. Se você perdeu interesse pelas suas coisas, se está precisando de dinheiro ou não tem em quem confiar, é bom você anotar esse telefone. Ele valoriza tudo que você tem e pode lhe dar um bom dinheiro. Este é o telefone da Nacional TV. Através desse telefone, você pode vender, comprar ou trocar seus equipamentos usados, recebendo um preço justo em dinheiro, sem sair de casa. Pode começar a ficar feliz. Suas coisas valem mais do que você imagina. Ligue para ver. E é claro que eu tenho boas ofertas, sim. Aliás, na Nacional TV você só encontra boas ofertas, tudo tem um preço caprichado. Se você trouxer um equipamento usado, fica sempre mais barato. E olha, agora são ofertas para quem está procurando um bom presente de casamento, bom e baratinho. Quem está querendo incrementar a casa com elétricos portáteis. Esse produto aqui é um produto que eu posso falar dele para vocês com uma tranquilidade danada. É um produto muito legal, eu tenho realmente, uso todo dia de manhã, olha, funciona como uma maravilha, tá aí o que faz, coisas gostosas. É uma torradeira a ar, né? Super tosta com sanduicheira. Ela funciona a 110 volts, ela tosta automaticamente todos os tipos de pães. Aqui você vai regular a temperatura, se você gosta do pão mais clarinho, você deixa mais clarinho, mais,
moreninho, deixa mais moreninho. Essa parte aqui, por exemplo, quer fazer um queijo quente, um misto quente? O que derreter cai aqui, então não vai deteriorar a sua sanduicheira, a sua torradeira, tá? Preço dele, R$ 9.980, é realmente um bom produto para você ter na sua casa e até para você presentear alguém que vai casar, que é um produto que todo mundo gosta e usa sempre. Se a sua mulher está passando mal... Eu queria que a Cláudia, antes de falar da sanduicheira, explicasse o sistema na troca, que tem havido uma certa confusão por parte de alguns... É verdade, sabe que tem gente que a gente fala assim, preço de troca, vamos supor, né? Eu falei a sanduicheira, preço de troca, R$ 8.500. Aí a pessoa fala assim, ah, o preço de venda da sanduicheira é R$ 9.980, mas aí se eu levar alguma coisa fica R$ 8.500. Então se eu levar uma televisão, eles vão dar só essa diferencinha? Não, não é bem assim. Qualquer equipamento aqui na Nacional TV, quando entra com preço de troca, é para realmente valorizar o que você tem aí na sua casa. Porque a intenção da Nacional TV é realmente fazer com que você troque, incentivar a troca. Dessa forma, os preços para quem trouxer equipamento usado na Nacional TV, na compra de qualquer outro, usado ou novo, tem um preço diferenciado na troca. Sempre é mais barato o preço de troca. Preço de troca na Nacional TV, eu falo isso com firmeza, é imbatível. Então eu trouxe um produto que vale 7 e o seu custa 10. Quer dizer que você vai tirar os 7 dos 10, é isso? Você trouxe um que custa 7 e o meu custa 10. Eu custo 7 e o seu custa 10, isso. Não, o... 10 menos 7 eu pago 3. Ah, pago 3. Ah, se o preço de troca for 10, e eu posso facilitar a diferença também? Você pode facilitar a diferença. No produto usado em 2 ou 3 vezes sem juros e o produto novo... Em até 5 pagamentos. Que maravilha, a gente pode fazer... tudo aí na sua casa, tá? 915-7888, 915-7770. Grava e guarda esses telefones, que são telefones pra você nunca mais esquecer, deixar assim na sua cabeceira. Como eu tava falando, se sua mulher anda passando mal, dê um ferro novo pra ela que ela vai passar muito bem. Ferro elétrico Black & Decker, ele é automático, ele tem cordão de força com maior durabilidade, que seria essa parte aqui, tá? Ele tem uma proteção aqui, olha só que interessante. Garantia de 2 anos e funciona 110 volts por 3.500... R$3.590, barato, né? Barato. Olha que maravilha. Aqui, secador de cabelo. Secador de cabelo pequenininho é a melhor coisa que tem. Não precisa ser aquele gigante. Por quê? Porque ele é compacto, cabe dentro da mala, cabe em qualquer lugar. Ele é levíssimo, levíssimo, gostoso. Porque, gente, ficar secando o cabelo com o braço pra cima cansa, né? A gente que tem muito cabelo, então é uma loucura. Tem 1.000 watts de potência, 2 temperaturas, 2 anos de garantia. Na venda sai R$4.600, um produtinho legal. Compra pra dar de presente de Natal, que você vai fazer bom negócio, todo mundo gosta. Festinha de 15 anos, as meninas adoram, né? Secador de cabelo. Espremedor de frutas, sou eu de novo. Fruta é comigo mesmo, espremedor de frutas. Sem ele eu não seria nada, porque o que faz de suco de laranja de manhã todo dia, esse é um espremedor bom. Ele é da Arnon, ele funciona a 110 volts, tem 2 anos de garantia, tá? É super prático, olha, tem a peneirinha que já vai peneirar o suco, a laranja no caso, né? Já vai ficar tudo aqui, carocinha, etc e tal, e o resto cai pra cá. E depois você pode usar esse mesmo compartimento até pra servir e tem tampinha e tudo. Sai R$5.490. Agora é com você, Gabriel. Assuntos de cozinha com a Cláudia, você percebeu? Ela deu um bloco de ofertas e assuntos de cozinha. É brincadeira, que realmente ela entende o que ela falou agora, tá? Olha, eu vou falar de uma coisa agora, que modéstia à parte eu conheço um pouco. Fax. Fax é um dos equipamentos mais importantes inventados na atualidade. Por quê? O fax você tem, nesse fax você tem função de copiadora, você tem seleção de idiomas, relatório de comunicações, chave automática para telefone ou fax. Entrada de secretária eletrônica, quer dizer, você pode ligar a sua secretária eletrônica aqui. Tá saindo o preço dele na troca, 108 mil cruzeiros reais. 108 mil. Esse é um produto novo, é o fax mais usado no Japão. Então, se o japonês usa, qualidade deve ter. Tem bastante, com certeza. Então, o mais importante é que você pode pagar esse fax se você for só comprar em 5 vezes. Se você for fazer troca, você me dá o seu produto usado e a diferença que houver também em 5 vezes. O maior incentivo é que você, na Nacional TV, pode pagar qualquer tipo de produto com os produtos usados. Porque tem pessoas que ainda têm dúvida. Escuta, eu só posso trocar uma televisão por uma televisão? Ou um aparelho de som por um aparelho de som? E de repente você fala assim, ah, mas eu não tenho um fax para dar como parte de pagamento. Não precisa, você não tem que dar um fax por um fax. Você me dê produtos usados na linha de TV, som, vídeo, micro-ondas, videogames de última geração e filmadoras. Mesmo como defeito, valem dinheiro na troca por esse fax ou por qualquer outro produto que tenha na nossa loja, tá? Se você fala, quero só vender, eu quero só comprar. Se você fala, quero trocar, eu aceito como parte de pagamento. Se você quiser só comprar, facilidade é o que não falta aqui. Fala, Cláudia. Sabe o que eu ia falar? É, até uns
slogan da Nacional TV. Gente, seu equipamento usado vale muito mais do que você imagina. Isso é uma verdade. Então ligue, consulte. Nós avaliamos pelo telefone mesmo. Mandamos retirar aí na sua casa. Faça bom negócio. Isso é importante falar. Porque de repente você fala assim, ah, eu não vou ligar porque vou me pagar nada pelo meu aparelho. Vão desvalorizar. Não, não é bem assim. De repente você não tem nem noção. Mas você fala assim, ah, lá no quarto da empregada, ou lá na garagem eu tenho equipamento e tal. Ah, mas não vale nada aquilo. Vale sim, experimenta ligar. É claro que alguns itens nós não comercializamos, mas você liga para a central de atendimento, todas as informações por telefone, 915-7888 e 915-7770. Você vai dar preço do que agora, Cláudia? Olha, a gente vem andando para cá, eu vou dar preço dessas caixas acústicas. Da Sony. Essa dá efeito de cinema em casa. É mesmo? Essa dá. Olha que máximo, gente. Ela é surround da Sony SSV4000, ela tem potência de 25 watts, simula ambiente de cinema quando conectada ao sistema estéreo, viu o que o Gabriel falou? Sabe o preço dela? Baratésimo. Na troca, 10.400, você tem uma boa qualidade em casa. Vem um par de caixas com esse preço que eu te falei, tá? Agora o Gabriel tá lá e tem som. Eu tenho sim, eu tenho aqui um Microsystem NST960 com CD Nisato. Controle remoto total, potência de 400 watts PMPO, equalizador gráfico para 5 faixas, duplo deck, cópia em alta velocidade de fita para fita, sistema Dolby para reduzir ruídos e CD. Esse está saindo na troca, gaguejei no preço porque o preço realmente está muito bom, hein? Na troca, 116 mil cruzeiros reais. Nós estamos dando só o preço de troca porque nós queremos incentivar você a trocar os seus produtos usados pelo produto novo ou pelo produto usado na Nacional TV. Vamos dar exemplo de um, não vamos nem dar preço, mas vamos mostrar a promoção de picapes com a Cláudia, usadas. Quer ver só? Vamos andando lá. Tá ali no fundo. Vamos lá, Cláudia. São picapes para incrementar o seu som. Hoje em dia, de repente, você comprou um som que não tenha picape. Porque é muito comum, né? Às vezes a gente compra um som que tem CD e não tem picape. E aí a gente não quer se desfazer dos discos de vinil, que são, assim, é coleção, né? São discos... A gente, às vezes, guarda o primeiro disco que recebeu, que comprou. São discos realmente que a gente gosta e não quer se desfazer. Compra uma picape aqui na Nacional TV. Olha, então vamos estar com promoção de picapes neste final de semana, nesse sábado e domingo. Promoção especial de picapes e filmadoras nesse final de semana, tá? Então é importante que vocês liguem ou venham para uma das lojas Nacional TV. Micro-ondas, dá uma olhada ali no fundo. Todos que estão ali são usados. Todos usados, revisados e com garantia. Você pode pagar com uma TV usada, com um aparelho de som usado, com um videogame usado. Videogame, você que entende de videogame, não? Tem cara de criança, mas não entendo muito de videogame, não. Videogame, todas as lojas Nacional TV também tem um setor de videogames. A única coisa que eu entendo é exatamente isso, que todas as lojas têm um setor muito completo de videogames. Se você tem um filho, compra um videogame pra ele. Se tem um videogame, venda pra Nacional TV. Troque. Deixa eu falar uma coisa de micro-ondas, já que apareceu micro-ondas. Se você tem um micro-ondas sem prato giratório, troque por um de prato giratório. Vá modernizando a sua casa. Aqui você só faz bom negócio. Vamos de resumo? Vamos de resumo. Super Toast da Arno, na venda R$ 9.980. Ferro elétrico Black & Decker automático, na venda R$ 3.590. Secador de cabelo Arno, na venda R$ 4.600. Espremedor de frutas Arno, na venda R$ 5.490. Fax Toshiba modelo 5.400, na troca R$ 108.000. Caixa Surround Sony, na troca R$ 10.400. Microsystem Nisato com CD, na troca R$ 116.000. 915-7888. 915-7770. São os telefones para você poder fazer negócios com a Nacional TV. Nacional TV no ar, volta semana que vem e até lá. Até lá.